Olá, viva a todos e a todas. Então, eu ontem não pude fazer o vídeo, estava muito ocupada. A segunda parte que eu tinha prometido sobre as cartas do São Cipriano e os significados de ambos métodos de Cipriano, do Santo Cipriano. Então, vou fazer agora, está bem? E vou para vocês poderem ver. Como é que eu vou fazer? Vai ser uma consulta real em que eu vou escolher a dama de ouros e o rei de ouros, que eu escolho sempre os que são meus alunos e seguidores sabem como representação do casal que eu vou consultar agora. Mas, à parte disso, eu também vou nas cartas do São Cipriano, escolher as que dizem consulente para o homem e consulente para a mulher. Quero-vos dar uma dica. Antes de consultarem vocês, depois de terem o vosso padrão escolhido nas vossas cartas, por exemplo, o meu, lembram-se que eu tinha escolhido aletas gordas e grandes, um método da cor-de-rosa e outro método virado ao contrário. Então, o que eu quero vos ensinar é que, por exemplo, este padrão que eu escolhi, eu antes de consultar tenho que ter tudo direitinho, as cartas todas seguindo este padrão. Entendem? Por exemplo, não esta com esta ao contrário. Porque o padrão que eu escolhi foi as cartas mais gordas para um método. Espero que eu me tenha feito explicar. Antes de começar, seja este que vocês escolheram ou o que for que tenham escolhido, no caso, se vocês tivessem escolhido a parte contrária, que escreveram ao contrário nas cartas, não importa qual, vocês escolhem como padrão para iniciar as consultas, está bem? E depois as cartas vão-se virando sozinhas, da maneira como vocês vão embaralhar, partir, tirar, pegar. E aí sim são válidas essas leituras quando as cartas estão viradas. Não só porque vamos começar um baralho com as cartas todas desorganizadas, não. Há sempre a necessidade de organizarem as vossas cartas. Prontos, e agora vou dar início a uma consulta sobre um relacionamento de um casal que está separado, mas sigo casado. Siguem a. Ainda estão casados e a ver o que é que a entidade, a minha cigana, vai trazer como mensagem para esse casal. Se separam definitivamente, se divorciam, se reconciliam, enfim. Vamos ver então? Vamos lá. Começamos a embaralhar. Eu vou só baralhar 7 e vamos ver se já sai. Eu vou usar o método das 7, que é o meu método que eu uso há muitos anos. Aqui vamos tirar 1, 2, 3, 4, 5, 6 e vocês não vão ler estas 6. Às vezes eu faço em leque, outras vezes direito, outras vezes tiro, depende, isso não tem nada a ver. Até porque agora para os vídeos é uma questão mesmo de espaço. Mas vou separar porque estas cartas eu não vou ler. E agora vou tirar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Estas sim vamos lê-las. E aqui não se vai usar mais esse baralho neste meu método. Começando a sétima carta, lembram-se? 6, 7, já aqui teria a figura do marido da consulente, que está como primeira carta, o rei de ouros. Vocês copiem. E aqui está a dama como sendo a esposa dele. E vamos distribuí-las todas na mesa. Eu já vos vou dizer uma a uma
paixão. Então temos o rei de ouros, a dama de ouros, o as de paus, o três de espadas, o sete de copas, a dama de paus, o três de copas, o seis de paus, a dama de copas, o seis de espadas, o três de ouros e o valete de espadas. Então vamos analisar, em primeiro lugar, se saíram as cartas que representam as pessoas no tema que já foram escolhidas previamente. Lembram-se que eu escolhi o rei e a dama de ouros como casal, ou ainda a carta que aparecia no baralho como sendo o consulente. E aqui saiu o consulente. Esta carta estava organizada e agora saiu assim. Portanto, como consulente. Podem verificar que eu tenho as cores de rosa todas já organizadas como padrão, as que eu vos tinha ensinado ontem no vídeo. E vou dar início à consulta concentrando-me no tema que é o casal. Então, aqui eu vejo o casal junto, certo? E vejo o casal junto e vou analisar a outra carta que se aproxima. A carta que se aproxima, vocês aí no vosso, na vossa mesa com mais espaço, mais à vontade, poderão abrir mais o jogo. A carta que se aproxima é pela noite. Isto já me está a indicar a mim uma mensagem que um dia pela noite este casal se volta a juntar. Entenderam? Ok, um dia pela noite este casal se volta a juntar. Ele está de costas para ela. Significa que ele não está muito interessado nela. Entendem? E este casal se junta um dia à noite, ou durante a noite, ou uma madrugada. E o que é que vai acontecer? Nesta reunião vai haver más palavras. Não sei se vocês conseguem ver bem. Más palavras. Isto quer dizer que eles vão se reunir, vão conversar e vão discutir um com o outro. Vai haver uma discussão. Depois podemos ver ainda que em horas de convívio, de comidas, de bebidas, de festa, pode ser uma festa, isto pode significar uma festa, uma reunião com amigos, familiar, etc. Existe uma morena, uma mulher morena. Tá? E esta morena é uma mulher muito próxima da pessoa. Portanto, digamos que seria uma amiga. No caso, pois, uma falsa amiga. Entendem? Com palavras boas, nas conversas, palavras boas. Esta falsa amiga morena vai fazer-se muito amiga, talvez vai fingir que está muito preocupada com a situação e que quer ver as pessoas bem e boas, etc. E tudo bem entre o casal. Mas já sabemos que é uma morena falsa. E a carta do conselho é para a consulente, minha consulente, que ela tem que ter cuidado. Zelos significa, é uma palavra antiga, usada pelos antigos, significa cuidados.
Ou seja, a pessoa que tenha cuidado com esta, que venha a interferir ou a meter-se entre os problemas do casal. E ainda temos uma inimiga loira. Então, esta loira está interessada no marido da senhora e ela até está querendo roubá-lo à espera da oportunidade. Esta senhora está sendo traída por duas pessoas que são inimigas dela. E a seguir à loira temos a carta desvios. O que é que esta carta quer dizer? Para a senhora ter cuidado, zelos, com esta loira, desvios, desviá-la do caminho, e ela própria, esta loira, vai tratar de desviar o casal, separar o casal. Portanto, este conselho é fundamental nesta consulta. Esta senhora tem uma grande inimiga loira e uma que se faz passar de amiga, que é que anda mais próximo dela e que é falsa. E o conselho é para ela estar atenta, ter cuidado, não confidenciar as coisas e os problemas do casal, mesmo que elas venham procurar, ai, o que é que aconteceu? Ou se elas estavam aqui no momento do convívio, ou se foi depois do convívio esta discussão e elas venham a querer saber, ela não deve dizer nada, ela deve se desviar dessas pessoas, porque estas pessoas querem o desvio do casal. O que é que quer dizer o desvio do casal? Quer a separação, entendem? Então, com alegria, esta quer desviar o casal e quer separar com alegria. Quem quer separar o consulente? Ela quer separar o marido da senhora, este senhor. Este vem sendo o consulente, e a alegria do homem e da mulher, ou o contentamento e a felicidade, esta quer destruir. Vejam como esta alegria aqui quer dizer as duas coisas, e os desvios quer dizer também em simultâneo duas mensagens. Ou seja, a loira quer o desvio e a separação do casal. A loira quer o desvio e a separação do casal e deste, que é o mesmo da mulher. Com alegria, ela quer destruir, ela fica satisfeita, ela fica contente em separar o casal, porque ela está interessada nele, certo? Ela quer roubar o marido à mulher. Isso vai dar-lhe alegria. E agora, a mesma entidade que vem mostrar estas mensagens, a minha cigana está a dizer e a mostrar nestas mensagens para a consulente ter cuidado com estas duas e a consulente desviar esta principalmente. Entenderam? E esta, por ser muito próxima, fica o aviso de não confidenciar. Entendem? E vem com outra mensagem ainda, também com duplo sentido. As boas palavras e as boas falas que esta traz, porque é falsa, é fingida, não é? É uma pessoa que é muito falsa. Ela está a se preparar para dar o golpe. Então, aqui a cigana está a mostrar que esta pessoa, que é muito próxima da minha consulente, é falsa. E a qualquer momento ela quer dar um golpe, não é? Nesta relação.
E que esta mesmo é tão falsa que é uma que está muito próximo, sempre com boas falinhas, com falinhas mansas, a fazer-se muito amiga. Mas esta carta de boas falas também vem para a minha consulente. Vem como aviso que ela, minha consulente, tenha boas falas com ela também. Que é melhor levar as coisas fazendo o jogo dela. De fingida também, fazendo conta que não percebe, para não empeorar a situação, para ter cuidado, porque às vezes nós temos que jogar o jogo do inimigo, entendem? Este é o cuidado com as boas falas. Cuidado com as boas falas, também aqui vem a mensagem para quem? Para a consulente. Eu tenho que passar à minha consulente esta mensagem. Olha, você tem uma inimiga. Até aqui chegamos. Esta, você tem uma inimiga, você julga que ela é sua amiga, anda sempre consigo, você confidencia tudo seu e do seu marido, mas ela é falsa. Ela fala-lhe muito bem, ela é sempre muito amiga, você tenha cuidado. Os zelos aqui. Agora, também vem como aviso, repito, para que a consulente tenha cuidado na forma como trata esta situação, que seja diplomática, que trate-a da mesma forma, fingindo que não percebe nada, para não empeorar as coisas, para não abrir portais a maior problema ou a maior ciclo de negatividade. No entanto, tem outra ainda. Que quer lhe roubar, que é outra loira, que poderá ser também uma amiga. Entendem? Fingida. Mas esta é loira e esta é morena. Ou seja, há duas mulheres, uma loira e uma morena, que querem roubar o marido desta senhora. Mas querem roubar com alegria. Elas ficam contentes de conseguir o que elas querem. Entenderam? E ainda querem roubar a alegria do casal, a felicidade do casal. Esta também tem duplo sentido. Entenderam? Depois vocês começam de 7 em 7 o consulente, e aqui não leem os significados das cartas escolhidas, porque aqui já não se vai ler esses significados. Simplesmente são o marido e a mulher, o marido, a mulher, e vocês começam. O marido, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tenha cuidado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Um dia à noite ou pela noite, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai haver um desvio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Umas horas de festas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O seu marido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai aparecer com boas palavras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 para si. E você tenha cuidado também com as boas palavras. Aqui estão a ver o duplo sentido. Quando se encontrar com ele, um dia à noite que ele venha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Existe uma fulana que o quer roubar, uma loira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Há um problema com más palavras, significa discussão. Pode ser uma discussão. Más palavras pode ser uma discussão, uma briga, um gritar, dizer uma frase que não deveria ter sido dita, rogar uma praga, falar mal, falar feio. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Portanto, há que ter alegria. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Com a outra, também, com a tal morena, que é falsa. Fingir que está tudo bem. Fingir que está sempre contente com alegria. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Com o seu marido. E aqui já estava uma consulta muito importante. Portanto, o casal está separado. Ele vem ainda à casa. Eles vão se encontrar na noite, eles vão ter um convívio, uma festa, mas vai haver situações de positivo e negativo.
Possivelmente ele vem contente com boas falas para ela, à noite e depois, no meio da situação, poderá haver uma discussão. E mais, se é em horas de comidas e bebidas, poderia haver as pessoas ficarem alegres ou ficarem mais desinibidas ou com os copitos discutirem. Aqui eu volto a embaralhar 7 e vou partir 7. Ah, vou partir em 3 as 7 cartas que eu embaralhei e vou pôr para a minha consulente, para a casa da minha consulente, o país, o local. Isso vocês já sabem, não é? O que está para vir e o que ela não vai poder alterar. O que é que está mesmo na vida dela, no caminho dela, no destino dela, que ela não pode alterar, queira ela ou não, não depende da vontade dela. Aqui já sabem que pode ser alterado, podem vir como mensagens de aviso. A escolha vai ser da pessoa, como é que vai desenvolver a situação. Mas pode ser alterado, sim, pode ser modificado por terceiras pessoas. Então aqui vem: palavras boas, boas falas, palavras para a minha consulente. Vai haver conversa com a tal morena, amiga, esta morena, amiga falsa. Muito próxima, sempre do lado, à espera de dar o golpe. Então o conselho é que esta que anda sempre querendo estar com ela, com a minha consulente. A minha consulente tem que a tratar bem. Para casa da minha consulente vai haver alegria, ou com alegria lá para casa. Eu, o consulente, ou seja, ele vai aparecer bem disposto e possivelmente a esposa quer recebê-lo e fica contente dele voltar a casa. E confirma que ele vai chegar em horas de festas, de convívios, de ter festa, alegria lá em casa, ou até em horas de comidas e bebidas. No que está para vir, um desvio ou desvios do consulente. Alguém quer que ele não venha para cá. E isto pode ser alterado pela noite. E no que está para vir que não pode alterar? No imprevisto, a tal inimiga loira, com cuidado. O cuidado vem aqui em forma de aviso. Ou seja, a pessoa, seja qual for, deve andar sempre atenta. Vocês mesmos, eu, temos que estar sempre atentos a tudo. Alertas, com mais palavras, más palavras. Cuidado com as más palavras. E existe uma inimiga. Esta inimiga, num imprevisto que não pode ser alterado, pode ser alguém que a própria consulente no passado tenha magoado. E que haja tipo uma vingança. E quando eu falo no passado, pode ser neste passado, na vida presente, como pode ser de vidas anteriores, vidas passadas. E nas reencarnações, as almas encontram-se, os espíritos, e vai haver o troco, o reverso da moeda. Então é preciso cuidado
Mas esta inimiga também pode ser desta vida, é uma inimiga amorosa por questões de amor, porque sabemos que é uma loira que quer roubar o marido dela. Pode ter a ver com vidas passadas, que ela tenha roubado e ainda não aprendeu a lição, ainda vem voltar a repetir nesta vida de querer roubar o marido outra vez a esta senhora. Ou seja, temos as duas hipóteses, por isso há que ter cuidado por causa dos karmas. Karma não é castigo, karma é efeito e ação. Com as palavras com que se diz, e acredito que a minha cliente ainda não sabe quem é esta. Esta ainda não apareceu na vida, ou ela ainda não conheceu esta outra inimiga. Mas a que ela tem como amiga hoje, muito próxima, sempre, sempre junta, sempre a segui-la, sempre do lado. Esta sim já existe e ela já sabe no momento em que eu a consulto. Eu já lhe estou a dizer e ela já vai confirmar. Ah, sim, eu estou sempre com fulana. Ela anda sempre comigo. Eu já sou amiga há tanto tempo, não sei quê. Ah, acho que é uma hora que vai sair esta verdade. Outra coisa que eu vos quero dizer é que às vezes nas consultas, vou dar-vos exemplos. Por exemplo, já me aconteceu muitas vezes dizer: olha, você anda com esta fulana assim, assim. Ah, não, ela é minha amiga há muito tempo. Nossa! Não, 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 não é essa, deve ser outra, mas eu não vejo mais ninguém e tal. Quando as clientes insistem que não, ou os clientes, é a maior confirmação de que são. E depois vem-se a confirmar e a dar a situação. Então aqui começam, outra vez, se quiserem, podem pôr o jogo todo seguido. E então, agora, outra vez podem ler de 7 em 7, começando pelo 3. Aqui. Boas palavras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O consulente. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, com esta morena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E outra inimiga loira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O consulente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Com mais palavras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Um desvio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A senhora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pela noite, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Com alegria, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mas, ao mesmo tempo, com cuidado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Com a festa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Para ter nessa festa tudo dentro de controle e de boas palavras. E vocês, peço desculpa, deviam ter seguido. Depois vocês fazem, como eu disse, de 7 em 7. E aqui têm mais mensagens. Entendem? Não é só aquela mensagem que já foi dita antes. Não, aqui vem a dizer mais mensagens, se prestarem atenção. Como, por exemplo, boas palavras, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, com o seu marido. Ou o seu marido com boas palavras para si e você para ele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Esta sua amiga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E esta sua outra inimiga, esta amiga falsa, as duas inimigas, uma loura e uma morena, que possivelmente até poderão estar na mesma festa,
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Quando chega o marido, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Com mais palavras. Então é assim: quando se juntarem, há preciso ter cuidado com as más palavras. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um desvio. Desviar essa má sorte, essas más palavras. Ou até pode querer dizer o desviar do azar, dos maus momentos, das más palavras, ter cuidado quando isso acontecer, mas também ainda dizer que nessa festa possivelmente até o marido terá más palavras com essa tal loura. Entendem? Poderá haver uma confrontação, um choque de energia e ainda as duas coisas. Entenderam? E por aí vai a consulta. Depois, se quiserem saber mais, para dizer à cliente, dependa do vosso tempo, agarram as cartas sempre certinhas e voltem a embaralhar. Este jogo eu vou fazer só de 7. Assim, embaralhar 7 vezes. E cortar 3. E agora põem então o jogo na mesa. Isto é para a minha cliente na hora em que ela está a consultar. Ela quer saber da vida dela, portanto, estas mensagens são para ela, para a casa dela, para o lar dela, para os empreendimentos dela, para o trabalho dela, o que está para vir, para o país dela, o que está para acontecer, vir a acontecer e aquilo que ela tem destinado, que não vai depender da vontade dela. E vindas as mensagens anteriores, já sabemos então que as coisas, estando sob aviso, vai depender da escolha da minha consulente, poderá ser alterado. Ou seja, se está previsto, se a entidade vem mostrar, a cigana vem mostrar para ter cuidado com palavras, quer dizer que a cigana sabe que vai haver momentos quentes e ela tem que ser avisada para não empeorar a situação e estar alerta. O conselho é, assim que o seu marido bater na porta, você lembre-se do que as cartas lhe mostraram e a partir daí, se estava tomando, fumando ou exagerando, à vontade, livre, solta, já não pode, tem que ter controle. E esteja atento. Até à maneira como as outras que estão na festa falam com o marido, como ele fala com ela, é assim um aviso, entende? Se a pessoa vai seguir o conselho ou não, isso aí já não depende, senão mais da escolha dela. Então temos o casamento na igreja no templo, certo? Mas aqui o que é que representa? Representa a mensagem sobre o casamento da senhora, o próprio casal, ela e o marido. Nos caminhos vagarosos, uma carta. Ou seja, sobre o casal vem uma notícia. Este homem idoso vem a dar uma mensagem de não querer que este casamento siga, porque ele pode ser um parente, um amigo chegado, que tem toda a razão em se opor a este relacionamento. É alguém próximo da minha consulente. Pode ser uma mensagem de um espírito, por exemplo, o pai da consulente, se partiu, ou um avô, poderia vir com esta mensagem para ter cuidado que ele opõe-se a esta união porque não faz a consulente feliz. Ou seja, este idoso, lembram-se que eu vos expliquei, que é um parente, uma pessoa que se opõe ao casamento para bem da própria pessoa, vem neste momento com uma mensagem
de que não está de acordo com esta relação. Poderia ser de que ela se volta a reconciliar com o marido. E aqui temos um moreno falso, com falsas promessas, que pode vir a estragar a vida dela e trazer desgosto e lágrimas. Entendem? Então, esta mensagem pode vir de cima. Se ela já não tiver pai, pode ser o próprio pai a enviar através da minha guia e nas cartas para ela, que ele é um homem moreno falso, que só dá lágrimas, referindo-se ao casamento da pessoa. E aqui está uma morena, que também é a tal que pode vir a trazer lágrimas, porém, estas lágrimas serão profundas, sim, mas de pouca duração. Esta é a tal que andava sempre junto, ou que anda sempre junto, a tal falsa amiga, que está à espera da oportunidade para dar um golpe. Vai haver más palavras, a tal amiga, vai haver más palavras, ela vai dizer alguma coisa que a minha cliente não gosta, ou a minha cliente vai ter um enfrentamento com ela e vão discutir e vão sair aí palavras. Aqui ao lado está, das más palavras, o consulente, de costas para ela. O que é que então eu vou intuir agora? Que esta mulher, que é falsa, fala mal dele, nas costas dele, a ela, para a confundir, para mostrar-se desinteressada. Entenderam? E aqui estão os cinco sentidos ao lado do consulente. Ela fala mal dele, mas tudo por inveja, por ciúmes, causando conflito com ele outra vez. Esta é a carta que a gente escolheu, o Rei de Ouros. Portanto, estas más palavras e os conflitos. E o mesmo espírito, que no caso vem aqui, ou um parente, uma pessoa muito amiga, dizer: eu só vos estou dizendo o que pode ser. Vamos supor que ela não tem pai, já que o pai faleceu. Poderia ser o espírito do pai, mas poderá vir ser um conhecido do casal, do marido, muito chegado, uma pessoa de bem, mas uma pessoa já de certa idade. Entendem? Que vem alertar que, prontos, que não está de acordo. Não quer que esta reunião ou reconciliação se dê, mas a razão está óbvia, porque há problemas entre o casal. No entanto, ela vai escolher se ela aceita ou não, se vai dar uma oportunidade ou não, se ela compreende que sim, mas se ela quer ou não, existe para a casa dela uma forte paixão no caminho, ou a caminho para a casa dela. Para a vida dela, uma forte paixão que vem a caminho dele. Ele vem, estão a ver que é outra forma, e que ele e continua a mostrar, já partimos, já baralhámos, que ele vem para casa com forte paixão. E aqui ele vem pela porta da rua, bater à porta. Ou seja, ele vem bater aqui. Ele vem aqui todo apaixonado. Entendam? Entendem? Ele já vem a caminho. Quando sai nos caminhos, os caminhos é no caminho, no destino, nos caminhos da consulente, ele vem para casa. Ele vem bater à porta. E ele já vem a caminho, quer dizer que já não demora. Pode ser hoje, no momento da consulta, como pode ser daqui a um mês, dois. Uma semana, duas. E vai ser novidade. Ou seja, batem à porta, ela abre a porta e fica assim, olhar
para ele e ele chega como uma novidade que ela não estava à espera. E vai ser novamente em horas de comidas, de convívio. Possivelmente ela tem uma reunião em casa com pessoas, fazendo festa. E existe um homem que está pobre, jovem ainda, mas que vai ser rico futuramente. E este homem pobre, jovem, que futuramente será rico, é alguém que possivelmente estará na mesma casa e que gosta da pessoa. Isso tudo vai se dar, confirma, pela noite. E agora o que é que temos? Um corte. O 2. Corta. E temos aqui os caminhos. Ou é caminho? O que quer dizer esta pela noite corta os caminhos? É consolente com respeito a este homem pobre. Corta. Não quer nada com ele. Não quer ter ele na casa dela. Entendem? Ela corta este homem na vida dela. Depois o que está para vir temos o 6. Uns dinheiros que ela vai receber, não muito grandes, mas são dinheiros, dinheiros sempre bem-vindos. Ela vai ter cama, prenda, brevemente. Como a consulta dela é sobre o marido, a cama é que ela vai ter cama com ele, não é doença. Prenda. É que ela vai receber uma prenda e terá ela pronta a receber dinheiros que possivelmente ela está a necessitar ou à espera e que virão para casa dela. E isto vai ser em breve. O as vem afirmar os acontecimentos, quer dizer que sim. Que se confirma. E vai ser nesta casa. Ou seja, na casa da consulente. Porque é ela que quer saber para a vida dela e para a casa dela. E tem que haver boas palavras, boas falas. E está para vir. Ainda a tal inimiga loira. Lembram-se que inicialmente eu falei que talvez ela ainda nem conhecesse. Agora, aqui neste monte do que está para vir, significa que ela ainda não se encontrou com esta loira. Ou seja, esta inimiga loira ainda é alguém que virá a surgir nos caminhos, na vida da pessoa. E aqui temos notícias, ou seja, ela ainda vem a conhecer esta mulher. As notícias dela, ela ainda não a conhece. Ela posteriormente, depois que se reúne com o marido, é que vem a conhecer esta. E aqui um encontro amoroso. Este encontro amoroso em folias e fandangos. É a notícia que vem para a senhora que está a consultar de que ela vai conhecer esta ainda está para vir, ela vai conhecê-la e vai conhecê-la numa festa e vai saber de notícias sobre ela, quem ela é, o que é que ela faz, como é que ela é, etc. Entende? Depois então o que não pode ser alterado.
A tal mulher falsa, inimiga, a má, a que é capaz de destruir a felicidade do casal. Prazer, gosto, alegria, imprevistas para a senhora neste momento. Vamos supor que ela está desanimada, está triste. E as mensagens, a senhora ainda vai ter muito prazer, ainda vai ter muita alegria, vai ter muito contentamento, vai andar feliz, vai ter coisas que vai gostar que a vida tem para lhe dar. E agora vem outra mensagem: doença. Um pretendente honesto. Alguém que ela conhece já há muito tempo, que tem andado de olho nela e ela não presta atenção. É uma pessoa já maior de idade. A doença aqui é alguém que vai adoecer, porque estamos a analisar um monte do imprevisto que ela desconhece. Ou até ela mesma poderá vir a adoecer. Vai aparecer ainda um pretendente muito rico, milionário mesmo, mas feio, burro, uma pessoa que não, sem valores, sem nada, só com muito dinheiro. Ela ainda não conhece, mas se aparece no monte do destino, vai-se cruzar com ela no caminho e possivelmente alguém de outras vidas. Aqui do lado dela. Cuidado, os elos, com os desvios de dinheiros grandes. Isto o que é que quer dizer? Esta senhora, no imprevisto, vai ser rica, mas tem que ter cuidado para não perder o dinheiro. Entenderam? Ou quando for rico, não pode confiar para não vir a perder ou alguém vir a roubar. Ou se está para ser rica, não deve falar para que não venham a cortar-lhe a sorte. E depois leem assim, de cima para baixo. Aqui temos o consulente, o rei de ouros. Embaixo temos o três de paus, que são a caminho. O ás com o encontro amoroso. E dinheiros grandes. A senhora vai ter, no momento ela não sabe, o marido de volta, vai ter cama com ele. O encontro amoroso é sexo. E vai ter dinheiros grandes. E aqui ela vai ter que ter cuidado quando tiver dinheiro. Fica caladinha, não passar muito essa mensagem a ninguém, até de preferência. Nem falar nesse assunto. Aqui nós temos os cinco sentidos, os cinco de paus, e significa ciúmes, conflitos, seguido do dois de espadas, que corta. A mensagem quer dizer que a cliente deve cortar conflitos, ciúmes. Com notícias que lhe venham trazer, que lhe poderão vir a trazer distúrbios. Alguém vem com contar coisas que possam trazer ciúmes ou perturbá-la, ela deve cortar, não querer saber. Entenderam? Virem com mexericos, ditos, contos, diz que, e isso vai trazer então querelas. E ela deve cortar isso se ela quiser uma vida de paz, uma vida de bem. Tentar fugir a essas situações. E aqui temos então o consulente pela noite. Ele vai se encontrar com a mulher pela noite.
E também avisa que quando ele vier à vida dela, está também para vir uma tal inimiga loira que depois vai querer roubá-lo. Então mostra cuidado. Se ela quer o marido, ela tem que ter cuidado. E então esse cuidado agora vai depender de muita coisa. Vai ser dela acompanhá-lo sempre, não deixar ele solto. Quando vai à festa, estar em cima, sempre mantendo o seu território. Como também poderá querer andar atenta com o comportamento dele, se existe outra mulher ou não, para ela poder retirar do caminho dela ou cortar essa situação na vida dela. Aqui nós temos então, vou afastar estas que já lemos. E aqui temos então as más palavras. Um homem rico que vai aparecer para ela e as boas palavras, ou seja, más palavras e boas palavras para ela com respeito a este. Que ela poderá escolher bem ou não com esse homem. Que esse homem é rico, muito rico, mas ela poderá não querê-lo e dizer não, deixa-me em paz, ou poderá com astúcia falar com esta pessoa sem briga, entendem? Ser diplomática também com esta pessoa. Esta é a tal falsa que frequenta a casa da pessoa. E esta cliente vai ter na casa dela o tal homem rico e feio, o tal homem pobre que tenta seduzi-la, e ela deve ser diplomática e não tratá-lo mal, ok? Em vez de usar de má palavras com ele, ser diplomática, usar boas palavras. E na festa vão como que estar todos juntos dentro da casa. Aqui nós temos desgosto, que ela desconhece no momento, com um pretendente honesto. Ela se calhar vai ter um desgosto e ainda vai ter a descoberta quando está desgostosa, desabafando talvez, ou pedindo um ombro ou um colo a alguém amigo, vai descobrir quem é o tal homem que gosta dela desde há muito tempo, que tem olho nela. Este aqui é o moreno falso, que pode desgraçar a vida dela, incluindo que este pode ser o marido. Ela tem que ter cuidado quando o marido bater na porta para ela, bater à porta brevemente, e ela pode ainda vir a tê-lo doente na casa dela. Ele pode ter um acidente mais ou menos nessa altura, quando ele volta. E isto tudo se lê. Isto são mensagens, ok? Extras. Que na altura em que ele bate à porta, peço desculpa, na altura em que ele bater pela porta, ou ele entrar pela porta dentro brevemente, ele pode vir trazer doença, como ele pode vir a ter um acidente, adoecer e precisar da ajuda da esposa. Aqui temos o tal idoso que se opõe,
Ao consulente, existem aqui. O consulente vem trazer uma prenda à esposa com alegria. E depois temos aqui a caminhos vagarosos, quer dizer que com certa demora, que já se vem a vir de trás as situações do casal. A caminho na cama vai haver prazeres, ou seja, eles vão para a cama, vão ter sexo. Isto é o casal, compaixão, dinheiro e existe uma mulher falsa. Lendo isto, vocês, para não demorar, que eu já não vou continuar mais, porque eu já tenho as mensagens todas, vocês cruzam as cartas, como sempre, em todos os métodos, para ler mais profundamente. E depois de as cruzarem, ainda poderão voltar a embaralhar e dividir em três para resumir tudo. Então, espero que tenha sido uma boa aula para vocês, de uma ajuda. E boas práticas, então. Vá, fiquem bem.